Magna Vida para todo o Brasil pela Rede CNT. Vai conversar hoje com o Daniel Barcinski. O Daniel, ele é um empreendedor, um jovem empreendedor, tem uma passagem muito atuante no setor do turismo, esteve 5 anos como assessor do Márcio Favilla, quando ele era secretário executivo do Ministério do Turismo. Ele conhece o outro lado do setor oficial e contribui para o Rio de Janeiro de uma forma surpreendente. A princípio, nós estamos aqui num pedaço do paraíso, uma praia privada, um equipamento, um parador de beach club de altíssimo nível. Isso poderíamos estar tranquilamente em Ibiza, em Mar del Plata, em Saint-Tropez, mas nós estamos, sabe aonde? Em Copacabana. Nós estamos num lado que não era utilizado do forte de Copacabana. Eu tive a oportunidade, Daniel, de conversar durante um evento que você promove aqui, recebendo o ministro do Turismo, Gastão Vieira, com o general Eduardo, que é o diretor de patrimônio cultural do Exército e responsável pelo Forte Copacabana, e eu parabenizei ao general, e aqui eu faço isso em público, por transformar e dar esse presente. Democraticamente, abrir um espaço para poucos, um espaço dentro de uma APA, dentro de um patrimônio da União, que estaria mais um verão fechado, e transformar isso num equipamento vivo e sofisticado. Vamos falar deste evento aqui, que é um evento, porque é uma instalação temporária, e dessa sua contribuição ao turismo de qualidade no Rio de Janeiro, Daniel. Primeiro, eu agradeço muito. O Aquilo Beach Club realmente é temporário, a gente fica a princípio até final de março. Torcer para que fique até Semana Santa? É, estamos tentando aqui até Semana Santa, junto ao general. Acho que a gente consegue, né, depois desse sucesso desse evento aqui com o ministro Gastão Vieira, que também se botou muito propício à continuidade do projeto. É um projeto inspirado nos balneários europeus. A gente funciona aqui de quinta a domingo, a gente abre 10 horas da manhã com super brunch, funciona até 8 horas da noite, sempre com DJs internacionais tocando, a partir das 3 horas da tarde. E a ideia aqui é você vir passar o dia inteiro um serviço de qualidade, né? Então você tem cadeiras de praia, barraca de praia, roupão, toalhas, pranchas de stand-up, frescobol, você trazer toda a família, brinquedos de criança, você trazer realmente toda a família e passar o dia inteiro aqui do lado da praia de Copacabana. Agora, como é que foi esse achado? Porque isso aqui é um pedaço do paraíso, né? Você já esteve aqui no Forte Copacabana com a Roda Gigante, que foi uma iniciativa sua. Mas você descobriu isso aqui quando você era surfista? Na verdade, eu moro aqui do lado, né? Então já conhecia a praia realmente pegando onda aqui, mas não conhecia esse espaço aqui, essa construção dentro do forte, que eu conheci durante a produção da Roda. O general da época, o comandante da época, me emprestou esse espaço para um refeitório de equipe. E eu fiquei apaixonado, e desde então a gente vem trabalhando nesse projeto. Isso já tem 4 anos, e esse ano, com a ajuda de grandes patrocinadores, a gente conseguiu viabilizá-lo. Eu queria primeiro nominar os patrocinadores, é importante compartilhar, porque são empresários que apostaram no Rio de Janeiro, não é só no seu equipamento, é proporcionar que o Rio de Janeiro, neste verão, tenha um equipamento diferenciado. É verdade. O meu patrocinador principal é a cervejaria Petrópolis, né, o Grupo Petrópolis, que é da cerveja Itaipava e do energético TNT. Depois tem as outras linhas de produto também de bebida, como a Diageo, com a marca Ciroc e Johnny Walker, Chandon, Vive Clicquot, a loja Blue Man é uma grande parceira, a Carrapeta, o GNT do Sistema Globo. Tem patrocinadores bem legais aqui, que cada um, todos estão muito felizes aqui com o empreendimento. Agora, me descreve a operação, que quem está nos assistindo agora e quer ter acesso aqui a esse Beach Club durante o verão, o que é possível fazer? Então, eu funciono de quinta a domingo, abro 10 horas da manhã, entrada gratuita até meio-dia, a gente tem um super brunch aqui servido até 1 hora da tarde. Nas quintas e sextas, depois de meio-dia, a gente cobra uma consumação mínima. E nos sábados e domingos, a partir de meio-dia, tem um valor de entrada. Né? Todas as informações estão no site, que chama aquelu.com.br. Aquelu é o nome de um deus grego, que ele é filho do oceano e ele é pai das sereias.
Então nada melhor para nomear um espaço como esse. E qual é que tem sido a surpresa das pessoas em descobrirem um equipamento, um parador como esse aqui em plena praia de Copacabana? Nossa, isso é muito legal. Eu tenho amigos que nasceram aqui na vizinhança que nem eles conheciam esse espaço. E está sendo surpreendente a resposta do público. Assim, a cada dia a gente nem está divulgando muito, e ontem a gente teve que fechar a porta, sold out. Então está muito legal a resposta do público. Eu queria que você descrevesse aqui o equipamento para a gente fazer uma visita, levar o nosso telespectador a fazer uma visita. Jacuzzi à beira-mar em Copacabana, que história é essa? É verdade. A gente entra aqui numa vilazinha de lojas, né, que são as lojas dos patrocinadores. Aqui nesse espaço que a gente está sentado agora é o restaurante, comandado pela chefe Monique Benoliel. Tem um sushi bar aqui também, tem uma área de massagens. E descendo para a praia, a gente tem alguns decks, que são alguns tipos de camarotes, né? Tem camarotes mais simples, desde que aquele que tenha só algumas espreguiçadeiras, até os camarotes premiums para 20, 25 pessoas, onde você encontra umas hidromassagens de 7, 8 lugares. Agora, o importante é que nos dias que não estão abertos a público, são dias que você pode funcionar para eventos privados de empresa. Me explica isso. Isso, às segundas, terças e quartas, a gente está aberto para empresas privadas queiram fechar o espaço para festas particulares. E aqui eu quero fazer um apelo ao nosso prefeito Eduardo Paes e ao Antônio Pedro, porque isso aqui não agride em momento nenhum a natureza. Por que não funcionar até 8 horas da noite e ter o deadline aqui? Por quê? É, na verdade, isso aqui é uma área de proteção ambiental, né? Isso não foi uma ordem da prefeitura, mas é uma lei municipal, né? Que a partir de 8 horas da noite numa área ambiental eu não posso ter nem iluminação, nem um som alto. Então, como esse é um projeto pensado a longo prazo, a gente quer que o projeto esteja em todos os verões daqui para frente, a gente quer começar realmente pequenininho. Acho que 8 horas da noite está suprindo bem. Agora, seu espírito empreendedor leva também você a investir no Morro do Alemão. Que projeto é esse que está surgindo? É, na verdade, esse é um projeto em parceria com a Secretaria de Estado de Esporte e a Federação de Ciclismo aqui do Estado, onde a gente vai construir a primeira pista de BMX oficial do Estado do Rio, lá dentro do Alemão. Nós estamos falando para o Brasil inteiro pela rede CNT, de forma especial para o Paraná e outros estados que cobrem, são 32 emissoras que cobrem a rede CNT. O que é que poderia ser feito para projetos como esse no próximo verão possam estar presentes também com turismo de qualidade em outras capitais? É, na verdade, a gente já estamos sendo procurados para levar para as outras capitais o Aquelu. Semana passada tivemos uma visita técnica em Brasília, um empresário de Brasília nos procurou para ter um super terreno no Lago Sul, e estamos estudando algumas outras capitais também que nós já fomos procurados. Eu queria dar seu e-mail, Eduardo Daniel. O site aqui do projeto é aquelu.com.br ou no Facebook / aquelu, lá vocês vão ter todas as informações. Eu tenho o seu e-mail aqui para contato. Muito obrigado pela sua participação, eu vou continuar aqui, vai ser um programa especial, então vamos continuar aqui conversando com Vinícius Lumens, que é o secretário nacional de programa do Ministério do Turismo, um dos grandes entusiastas em transformar os parques nacionais e também fortes equipamentos históricos, equipamentos vivos para o turismo, e aqui ele viu materializado aquilo que ele está tentando implantar no Brasil inteiro, e ele fala sobre isso depois do intervalo comercial. Voltamos daqui a pouco. Programa Gravita para todo o Brasil pela rede CNT. Conversa agora direto do Forte Copacabana com Vinícius Lumens. Trata-se do secretário nacional de políticas do Ministério do Turismo. Vinícius, primeiro quero colocar uma questão relacionada a equipamentos vivos. Nós estamos aqui dentro de um patrimônio da União, é um forte que tem uma área que estaria completamente paralisada, sem acessibilidade nenhuma, utilizada como forma viva. Está na hora do Brasil começar efetivamente a ocupar e a cuidar desse patrimônio, transformar esse patrimônio em algo que pode ser acessado não só pela população local, mas turistas brasileiros, para visitantes de todo mundo? É verdade. O que não é visto não é lembrado, o que não é frequentado não é cuidado. Não se pode imaginar que a simples conservação física de um patrimônio público num país como o Brasil, que tem tantas prioridades de orçamento público na educação, na saúde, na segurança, tenha
tinha equipamentos históricos como fortes, por exemplo, que é o caso aqui, né, apenas gerando despesa para o Estado brasileiro, para os governos e, no caso aqui, para o Exército. O que aconteceu aqui foi o contrário, né, é uma geração de riqueza, de retorno, com concessão de serviços, com confeitaria, com paradores, como esse aqui, né, demonstrando um amadurecimento da sociedade brasileira, né, uma compatibilização daquilo que é um evento histórico, né, que passa a ser conhecido, porque aqui tem um museu do Exército Brasileiro, com visitação, que faz com que esse equipamento, muita gente não sabe, ele rivaliza aqui no Rio de Janeiro em frequência de visita, de visitas com o Pão de Açúcar e com o Pão de Açúcar e com o Corcovado. E hoje com uma novidade que é o turismo social do Complexo Alemão. Então, veja que se nós aplicarmos essa racional para todo o país, nós teremos um incremento importantíssimo no turismo histórico e de centros históricos e locais históricos do Brasil. Você conversava com o general Eduardo, que é o diretor de patrimônio e cultura do Exército Brasileiro, e na mesa vocês falavam sobre equipamentos que podem ser equipamentos vivos para o turismo, exemplo, o monumento dos pracinhas no aterro do Flamengo, que poderia receber um sonho em luz e resgatar a história das campanhas da FEB. Como é que você vê a possibilidade imediata, e o turismo tem essa facilidade de reagir de forma instantânea praticamente, como é o caso do alemão que eu vou abordar daqui a pouco, monumentos como pracinha, o monumento dos pracinhas no aterro do Flamengo, pode ser de forma imediata incorporado ao roteiro turístico, como experiência e não apenas como uma ação contemplativa? Eu acho que sim, do ponto de vista histórico, né, e acho que sim também do ponto de vista cívico. Veja no caso dos Estados Unidos, né, o quanto o cemitério dos soldados das várias guerras em Washington é atrativo, né, como é importante aquela estátua do Lincoln sentado, que agora vai ser, vamos dizer assim, ampliado por esse filme do Spielberg, que vai ganhar, quer dizer, um Oscar. Tem várias maneiras, deverá ganhar um Oscar, né? Ou alguns Oscars, né? Então, assim, nós temos que olhar para as potencialidades, as possibilidades, de forma, eu diria, multifacetada. Tem muitos ganhos. Qual é o problema? O problema é que, diante de tantas possibilidades de ganho, de um fomento ao monumento como o dos Pracinhas, que é cívico, que é cultural, que é histórico, que é turístico, né? Há muitas vezes uma limitação de consciência, de percepção, de conservadorismo na sociedade brasileira, que é simplesmente conservar deixando de lado, gerando custo, né? E cria um ciclo da miséria, porque há uma degradação natural e tempos depois vai precisar de uma nova conservação do que manter o equipamento vivo. É isso. O que ocorre com os centros históricos? Os centros históricos agora eles vão sofrer um novo PAC, o PAC dos Centros Históricos, e nós, no Ministério do Turismo, vamos acompanhar isso paralelamente, fazendo um edital para projetos de aproveitamento dos centros históricos, para a dinamização dos centros históricos no sentido do turismo, da cidade do conhecimento, das artes e culturas, da mobilidade, porque senão você realmente pega dinheiro público, gasta, faz aquele cuidado dos prédios históricos, mas eles não têm sustentabilidade. Porque assim, no Brasil se fala de sustentabilidade como se fosse sustentabilidade ambiental. Ora, a sustentabilidade ela tem que ter um efeito social, mas quem paga a conta? O lado da economia, ou seja, a sustentabilidade é, antes de mais nada, do ponto de vista, vamos dizer assim, da sua incepção econômica, né? Porque a sustentabilidade, o sistema tem que pagar a conta, né? E nós tratamos mal essa questão da sustentabilidade econômica no turismo brasileiro e, de resto, em vários outros setores, porque a noção das pessoas é que o dinheiro vem do governo e que o dinheiro do governo vem do céu. É uma tolice isso, porque o dinheiro do governo não vem do céu, ele vem do trabalho de cada um de nós. E quanto menos o governo, melhor o governo gastar, menos gastar em relação ao que ele consegue projetar,
projetar e fazer, mais rica vai ser a sociedade. A sociedade só pode ser rica se ela for economicamente sustentável. Então você tem toda a razão, né? Os projetos, eles têm que custar menos e gerar mais benefício, né? E mais consciência. É disso que nós estamos falando aqui, é desse sentido. Nós estamos numa APA, que é uma área de proteção ambiental da prefeitura, e é uma área que está recebendo um equipamento que não é definitivo, aqui para autoestação. Aliás, o seu estado, Santa Catarina, a sua cidade, Florianópolis, você foi secretário de turismo de Florianópolis, existem diversos paradores, inclusive permanentes, que permitem o turismo de altíssima qualidade. Eu queria que você falasse sobre essa questão meio ambiente e turismo, mas no próximo bloco, mas principalmente relacionado, Vinícius, à questão dos parques. Você apresentou à ministra Isabela, que é a ministra do Meio Ambiente, o projeto que é Parques para o Mundo, mostrando que os nossos parques naturais têm que ser compartilhados com o mundo. Eu queria falar sobre isso depois do nosso intervalo comercial. Voltamos daqui a pouco. Com o programa Gravita para todo o Brasil pela Rede CNT, conversando com o secretário nacional de políticas do Ministério do Turismo, Vinícius Lumetz. Vinícius, eu deixei no final do último bloco uma questão relacionada a parques naturais. E, sobretudo, nós estamos gravando esse programa numa área de proteção ambiental da Prefeitura do Rio de Janeiro, que é essa área dessa praia privada, a praia do parque e do centro histórico do Forte Copacabana, e que não estaria sendo utilizada. Ou seja, seria mais um verão, essa praia estaria sendo aqui desperdiçada, e ela é hoje um equipamento vivo, sem que haja uma interferência e um dano à natureza, com um parador, que, aliás, é um equipamento muito comum na sua cidade, Florianópolis. E fala dessa inteligência da utilização de espaços em turismo de qualidade e o que pode ocorrer também na área dos parques nacionais, principalmente com a transformação dos parques de passarem a ser compartilhados com o mundo. Bom, o projeto que nós levamos para a ministra do Meio Ambiente é um projeto intitulado Brasil Parques para o Planeta, né? O Brasil, nos últimos anos, últimos 10 anos, criou mais áreas de preservação, né, unidades de conservação permanente, do que todos os países do mundo juntos, né? No entanto, essa imensa área do Brasil, que é 10% do território nacional, portanto, uma área imensa do território, essa área ela não tem uma utilização do ponto de vista do turismo, da ciência e da educação, né? Ela não tem um uso como, por exemplo, os parques nos Estados Unidos, na França, nos países escandinavos, como os parques, conhecidos parques da Costa Rica, da Nova Zelândia. Se você comparar, Magnavita, os parques dos Estados Unidos geram uma receita de 150 bilhões de dólares por ano, né, com 300 milhões de visitantes. Nós temos 6 milhões de visitantes no Brasil e ainda muito concentrados nos parques de, vamos dizer assim, acidentes geográficos ou turísticos já muito conhecidos. Iguaçu, por exemplo. Iguaçu é o número um, e aqui no Rio o Cristo Redentor, com a Floresta da Tijuca, né, Corcovado, e agora no Fernando de Noronha. Agora, os mais bem-sucedidos, justamente esses três, são aqueles que são concessões, né? Então, a nossa discussão e essa participação, essa evolução é na direção de construirmos concessões de parques estaduais e federais e ou de serviços em parques, né? Como, por exemplo, esportes radicais, o uso do entorno e de planejamento do entorno dos parques para fazer com que eles sejam âncoras de um desenvolvimento turístico, mas de um desenvolvimento também de uma consciência social e gerando benefícios sociais para as comunidades residentes, para a manutenção desse ativo ambiental de forma sustentável, inclusive econômica, né, e fundamentalmente social. O que não ocorre no Brasil hoje, de forma geral, porque o processo no Brasil é muito recente, a legislação ainda é muito dura, e esse grupo de trabalho ele tem esse condão de buscar esse equilíbrio entre os planos de manejo, as capacidades de carga, as questões
questões de oportunidades de licitações para concessões, né, desse tipo de espaço e desse tipo de uso, né, como aqui no caso desse forte, que tem também uma reserva, né, está afetado por uma reserva, mas como você bem insinuou na sua pergunta, nós temos muitos conflitos no Brasil de legislação, de jurisdição, que nos remetem à necessidade de reformas, tanto no que diz respeito ao licenciamento ambiental, quanto ao uso de áreas da União, né? E para isso é preciso maturidade. Para um país deixar de ser um país subdesenvolvido para ser um país desenvolvido, ele precisa agir de forma madura, né? E não emocional. A emocionalidade, a irresponsabilidade fazem parte de uma adolescência de um país, né? A um país maduro cabe aquilo que pessoas maduras fazem: refletir, sentar, conversar, racionalizar, né? Tentar chegar não apenas às soluções maduras, mas às soluções que tragam um retorno para a sociedade como um todo, uma questão de responsabilidade que só os adultos têm, né? As crianças não têm, né? Nós não somos mais crianças. Amadurecer na questão do turismo. Agora, Vinícius, para encerrar, eu queria falar sobre a experiência de hoje. Você visitou junto do ministro Gastão Vieira o Complexo do Alemão, andou no teleférico, teve contato com a comunidade e pôde ver o surgimento de uma nova atração turística, de um novo cartão de visita para o turista, cartão postal para o turista aqui no Rio de Janeiro. Qual foi a avaliação sua da experiência de hoje? Eu tive uma experiência pessoal, assim, inusitada, porque eu conheci a favela do Alemão pelo filme do Hulk. Olha só, eu conheci a favela do Alemão por um filme de Hollywood, feito no Brasil. Por quê? Porque eles perceberam a grandeza épica, né, do que é a formação de um subúrbio numa cidade de um país em desenvolvimento e, paradoxalmente, numa das cidades mais belas do planeta. Então, esse choque, né, entre o tamanho desse complexo de comunidades e a incidência atual da pacificação gera um grande produto que se chama esperança, né? Então, o turismo dá esperança, né? O turismo tem curiosidade de um lado, né? Porque o ser humano é curioso para saber como vivem os esquimós, como vivem os beduínos, porque o ser humano vai de menos 40 graus a mais de 50 graus, né? Ele vai os dois lados, ele anda em 100 graus de diapasão, né? Chama atenção esse desconforto, chama a atenção das populações, essa formação urbanística e de construção que fica em pé, mas não precisou de engenheiro, não precisou de arquiteto, né? Isso chama atenção. Mas, sobretudo, a ideia da esperança, de que está se construindo ali uma relação pacífica e de integração com o resto da sociedade. O que o turismo faz é gerar também consciência externa e uma clientela para comprar aqueles produtos. Então, os artistas locais, os servidores locais de produtos e serviços se beneficiarão com renda, né? Eu acho que isso que é muito importante. O turismo não é uma atividade que se encerra em si. O turismo é uma atividade que catalisa muitas atividades, né? Então, levar o turismo para lá vai ser, daqui para frente, um objeto claro da medida do Ministério e na relação com o Estado do Rio de Janeiro, com a cidade do Rio de Janeiro. Eu queria aproveitar essa visão macro que você tem e, usando essa telinha mágica que é a televisão, esse compartilhamento através de um sinal eletrônico da nossa imagem para o Brasil inteiro, para falar da força da televisão. Essa questão do turismo alemão, você fala do Hulk, mas nós temos uma novela da Rede Globo que tem levado muito interesse àquela comunidade. E nós temos aqui no Rio de Janeiro a Globo com a sua sede de dramaturgia aqui, com o Projac aqui, e a inserção de cenários do Rio de Janeiro. Muita gente, quando vem ao Rio de Janeiro pela primeira vez, diz: me sinto como se estivesse numa novela. Como você vai a Nova York, me sinto como se estivesse num filme. Qual o poder, exemplo, dessa dramaturgia da Globo que vai para o mundo inteiro? Já foi feita uma avaliação dessa contribuição de uma rede de televisão brasileira, a Rede Globo, nesse merchandising turístico espontâneo, na sua dramaturgia, com relação principalmente ao Rio de Janeiro? É importante destacar isso. Eu acho que é importante. Você além de entrevistador, é formulador, né? Você está formulando, né? Eu acho que o que você está formulando é relevante, eu acho que merece ser estudado.
O impacto de Hollywood, né, desde a década de 20 para cá, no chamado soft power americano, né, no poder de persuasão e de adesão que todos nós temos de alguma maneira à cultura americana, né, que se contrapõe a outra noção, que é a noção de domínio imperialista, né, essas são coisas que foram muito medidas, né? Existem muitos trabalhos acadêmicos sobre isso no mundo inteiro, né? Nós aqui, eu acho, não nos debruçamos sobre essa questão, como não nos debruçamos sobre outras tantas. Direito divino. São coisas que acontecem porque estão por aí, estão acontecendo, mas você tem toda a razão. É uma coisa que deve ser medida. Por um outro lado, e dentro do mesmo raciocínio, o Rio de Janeiro, ele é um fator, ele é um fator de propulsão e um fator de limitação ao turismo brasileiro. Se o Rio não for bem, mesmo com os parques se instalando no Brasil inteiro, abrindo novas portas para o turismo brasileiro em outras capitais do Nordeste, do Sul, etc., com tudo que nós fizermos, nós estaremos sempre condicionados, se não totalmente, mas parcialmente, de forma indelével, é a questão do Rio de Janeiro, né? Se nós quisermos sair de 6 milhões de turistas internacionais que nós temos hoje, ainda que muitos entrem por Foz, muitos já estejam indo para a Amazônia, nós vamos precisar do Rio de Janeiro, né? E eu acho que essa história da Globo, do Rio, sendo a nossa Hollywood, né? E essa dramaturgia da Globo indo para o mundo inteiro. Eu acho que esse jogo é muito importante, inclusive para a questão dos parques que a gente vinha falando, né? Se nós temos que conhecer melhor o Brasil, para mostrá-lo, nada melhor do que o horário nobre, né? E formulação, né? Eu acho que talvez nós tenhamos que entender melhor, ideologicamente, o quanto isso é relevante, né? E talvez entendendo melhor, não se trata aqui de dizer qual é o caminho que tem que seguir, mas ter consciência de para onde está indo. Vinícius, muito obrigado por sua participação com esse cenário de Rio de Janeiro. Aliás, esse cenário aqui que me remete muito a Florianópolis, não só pelo equipamento turístico que nós estamos, mas por causa da vegetação, essa relação pedra e mar da sua querida ilha. E chegamos ao final de mais um programa Gravita, hoje um programa de turismo direto do Forte Copacabana, direto do Rio de Janeiro, para todo o Brasil, pela nossa rede CNT Televisão. Até a próxima semana.